Beleza, pessoal? A dica hoje é o seguinte: como consertar um motor de ventilador, que no caso é alguns defeitos que acontecem sempre. Você tem às vezes um ventilador lá, ele simplesmente parou, ou às vezes você fez uma ligação na voltagem errada e ele parou. E você notou que não estragou nada, o aspecto no visual ele tá tudo certinho. Então, isso aqui é o motor de um climatizador. O cliente ele falou assim que ele ligou no 220, isso aqui é 110, né? Ele ligou no 220 e parou. Eu fui dar uma olhadinha, a gente fez, extraiu o motor lá da parte, que é uma caixa, né, plástica, toda onde ele fica preso. Aí são 4 parafusos que segura essas duas carcaças junto. E os demais parafusos é para segurar o motor ao todo na parte da carcaça plástica. Então, tem ventiladores aí que vai ter essa carcaça mais exposta, você consegue ver a bobina lá dentro. Tem uns que são fechados, né? Então aqui no caso a gente tira os 4 parafusos, não tem segredo, ela sai, né? E o que acontece? O fusível dele fica preso interno. Então ele tem um fusível térmico, na verdade. Porque ele vai proteger tanto quanto temperatura, tanto quanto o termômetro. Desculpa, tanto quanto o curto-circuito, né? Ele funciona como se fosse um termômetro. Se o motor aquecer muito, como no caso eles ligaram no 220, ele teve uma sobrecarga, né? Se ele aquecer muito, ele desarma, ele vai queimar. Se entrar em curto, ele também queima. Então aqui no caso, é esse fusívelzinho que estava lá dentro, ó, ele é 130 graus, 2 amperes, 250 volts. É muito simples você achar ele. Você abre no motor, você sempre vai ter um pacotinho desse assim, fechadinho. Com muito cuidado, com uma lâmina de estilete ou com uma faca, com bastante cuidado você vem abrindo para não estragar esses fios aqui dentro. Esses fios de cobre eles são isolados, então tem que tomar muito cuidado para não estragar. Tem que tirar bem devagarzinho. E ele fica aqui dentro, ele fica armazenado aqui, ó, como se ficasse assim, ó. Quando a gente extraiu ele e mediu, a gente constatou que ele estava queimado, ele estava aberto. Ele fica aqui, ó. Esses 2 fiozinhos aqui, ó. Aqui no caso eu já cortei ele e tirei ele fora. No caso eu usei o multímetro, a gente joga aqui para essa função aqui, ó, embaixo. Quando encosta um no outro, ele vai dar um sinal, que ele vai falar que tá fechando curto, que o sinal que tá entrando de um lado tá saindo do outro, ó. Tá fechado zerado, ó. E quando a gente coloca aqui, eu não vou conseguir colocar porque eu tô com uma mão só aí filmando. Ele não vai dar sinal nenhum. Então significa que ele queimou. Para você tirar a prova, às vezes, você pode juntar esses 2 fios. Um fio aqui no outro aqui. Junta os 2 junto direto. Tampa certinho e testa. E liga ele. Funcionou certinho? Para. Abre de novo. Aí você vai ver que o problema realmente é o fusível térmico. Eu já comprei um fusível novo já. Então, assim, quando for fazer a troca, sempre coloca um fusível da mesma especificação do original. Então aqui, vou até colocar do lado para vocês verem. O original que tá aqui, ó. Olha lá, 130 graus. O novo é 130 graus. 2 amperes. O novo é 2 amperes. E 250 volts. O novo também é. A mesma especificação. Então aqui agora eu vou fazer a troca. Eu vou estar colocando ele aqui. Não tem lado. Você pode colocar, nomear aqui um lado e colocar certinho, que dá um fusível. E assim que eu fechar, eu vou estar passando essa linha aqui nova de novo para fazer a amarração, para não ficar solto, para não ter perigo disso aqui soltar e pegar nessa bobina aqui que vai estar girando, né, no funcionamento do dia a dia, e passar uma camadinha leve de verniz. O verniz ele vai ajudar, deixar mais durinho as fitas aqui, segurar também e manter isolamento. Sempre deixa isolado quando você, igual aqui no caso eu vou fazer a soldagem, né? Então, se tiver um ferrinho de solda é melhor para você te auxiliar na soldagem. Fazer a soldagem do espino e fazer isolamento. Eu vou fazer o serviço agora e já volto já para mostrar como ficou. Bom, aqui eu já fiz a soldagem já, ó. Já soldei eles nos 2 pontinhos, tá vendo? Aqui tá desencapado ainda. Agora a gente é bom fazer um isolamento. Vocês podem pegar uma fitinha isolante, um pedacinho, cortar ela e isolar individual. Ou
colocar um isolante térmico também. Você pode encaixar aqui. E ele, com dar uma aquecidinha leve, ele já vai ir pro lugar já. Aqui no caso eu vou pôr uma fita isolante. Vou colocar em um lugar longe, né, um do outro. Vai ficar assim aqui. E vou fazer a acomodação. E assim que eu terminar, eu já volto pra vocês verem como tá ficando. Aqui eu já fiz o isolamento já, ó. Já coloquei uma fita aqui pra isolar. Uma fita aqui, estão soldados. Agora eu vou fazer a acomodação dele aqui dentro, ó. Deixa ele bem acomodado. E fechar. E vou fazer a amarração dele aqui dentro pra ficar certinho. E passar uma camadinha bem leve de verniz para poder travar todo esse conjunto, né? E fazer ajudar também para deixar tudo durinho, certinho, para não ter problema de soltar nada e pegar aqui na parte do rotor. Tá bom? Assim que eu terminar, eu volto aí. Bom, pessoal, aqui já tá montado já. Já fiz a amarração nova já aqui. Já passei o verniz, tá molhado ainda, espera secar. Aqui também eu já fiz também a amarração nova. Quando vocês passar o verniz, dá uma caprichadinha nos nós. Igual aqui embaixo aqui tem um nó, ó. Passei um pouquinho de verniz aqui no nó. Deixa eu dar uma focalizada aí. Pra dar uma vedação e também para não desatar. O verniz vai funcionar como se fosse uma cola. Ele vai entrar aqui no nó e vai travar ali e não vai soltar mais esse nó. E também passei verniz em toda a parte aqui onde eu fiz a abertura. Que assim que o verniz secar, ele vai fazer a colagem, né? Da manta que tá aqui, né? E também da linha. Aqui no caso eu usei uma linha normal mesmo. E tá pronto. Não tem muito segredo não. Aqui foi feito só a troca do capacitor térmico. Esse capacitor térmico eu comprei no Mercado Livre. É bem barato, você acha no Mercado Livre. Eu comprei 5 peças, acho que foi R$18. Então tem mais 4 peças sobrando aqui ainda. E aqui na utilização de uma já consegui consertar o motor. Então saiu bem dizer com frete e tudo, uns R$30 eu creio, já com frete. Então, para você que tem um ventilador parado ou que não sabe o que acontece ou quando aconteceu com ele, né? Então essa é uma dica muito boa. Dá uma olhadinha aí, às vezes você tem um equipamento aí que às vezes com 10, 20 reais, 30 reais você conserta ele e tá aí parado. Igual no caso aqui é um equipamento caro, isso aqui no caso aqui acho que é uns quase R$2.000. O conjunto todo, né, do climatizador. E aqui era um probleminha simples de resolver. Beleza, pessoal? Se tiver dúvida, comenta aí no vídeo aí. E até a próxima. Um abraço.